see me. Don't get burned! Nice! Burning! Everyone okay? Scarlet Nexus poderia ser uma adaptação de um qualquer anime videojogo, algo que a Bandai Namco está mais que habituada a fazer. Mas não, estamos perante um universo original, criado por nomes ligados à série Tales of, e que curiosamente vai dar sim origem a uma série animada. E de facto, a primeira coisa que salta à vista é a qualidade das animações, do grafismo em cel shading. Mas é quando pegamos no comando é que confirmamos onde o jogo realmente brilha, os seus intensos combates. Este novo título foge do conceito habitual dos RPGs da Namco, tal como Tales of Vesperia ou Tales of Berseria. Estamos perante um RPG de ação, com combates intensos, que mistura ataques melee com habilidades especiais de telecinese, permitindo arremessar praticamente todos os elementos do cenário contra os inimigos. Mas este sistema é fluido e muito bem integrado nos combos, fluindo de forma natural, tornando a ação ainda mais divertida. Mas já lá vamos. Scarlet Nexus é aquilo que a Bandai chama de Brain Punk Game, porque mexe com habilidades mentais, viajas no tempo e introduz monstros conhecidos como os The Others, como aberrações que invadem as cidades para devorar os cérebros da população. A história está longe de ser fácil de digerir, por ser realmente longa e elaborada e apresentada em duas partes, ou melhor, em duas perspectivas distintas dos protagonistas, Yuto Shimiragi e Kazani Randall, com cerca de 25 horas cada uma para completar. As campanhas apresentam eventos da história principal distintos e cada personagem é acompanhada pelo seu próprio grupo de companheiros. Assim, para terem uma total imersão da trama, devem completar ambas as campanhas. Nesta história, as duas personagens pertencem à OSF, a Other Suppression Force, uma task force criada para lidar com as criaturas num vibe muito próximo do Attack on Titans. Até porque os Other podem ser criaturas gigantescas, deformadas e altamente bizarras. Provavelmente, o design mais bizarro dos inimigos para lá da série Souls. A OSF é uma força especial que recruta jovens com habilidades únicas. Os protagonistas lidam com a telecinese, mas outros têm a capacidade de invisibilidade, de se teleportar, usar elementos como a eletricidade, o fogo ou mesmo a ultravelocidade. O melhor é que todas essas habilidades únicas são integradas na ação de uma forma exemplar. Como referi, a mente e o cérebro são elementos centrais em toda a trama, mas também na jogabilidade. É que todos os soldados do SF estão igualmente ligados através de uma tecnologia chamada Brain Link. Na prática, embora o protagonista possa ser acompanhado de mais 3 companheiros presencialmente, as habilidades das restantes podem ser configuradas e utilizadas no combate mesmo sem a sua presença. E podem utilizar até 8 habilidades dos companheiros em simultâneo. Ao contrário dos combates por turnos, as personagens são totalmente autónomas nos seus ataques. Podem configurar as suas responsabilidades e prioridades, tais como curar o grupo ou atacar de imediato os inimigos, por exemplo. E também devem ser recuperadas quando tombam em combate. Mas o importante é ter em conta a sua habilidade especial, que necessitam ora para resolver puzzles práticos durante a exploração, como também nos combates. Pois os inimigos podem ter fraquezas a determinado elemento, sendo possível combinar habilidades para resultados mais eficazes. Por exemplo, através da telecinese, arremessar um bidão de água para cima do inimigo e depois usar a habilidade da personagem que lida com a eletricidade. Ou então, derramar combustível e depois atear fogo. São várias as combinações que podem ser feitas, para além dos combos gerados pela espada do protagonista. Todas as habilidades são geridas por cooldown de recuperação rápida, permitindo usar constantemente as mesmas, tornando o combate divertido e intenso. Os inimigos também têm escudos e proteções, que muitas vezes necessitam ser quebrados para sofrerem danos. Outros têm pontos fracos que devemos descobrir a melhor abordagem. Por exemplo, um monstro cujo ponto fraco são as pernas, mas quando nos aproximamos ativa uma gaiola de proteção. É necessário usar a invisibilidade para nos aproximarmos e para quebrar o seu escudo e depois atacar com tudo. Os combates são realmente o ponto forte da aventura, com diversas aberrações para enfrentar e uns até são invisíveis, sendo necessário usar o poder de clarividência para os detectar. Os combates parecem mesmo sair das mãos da Platinum Games ou da Capcom, como se estivéssemos a jogar um Devil May Cry, por exemplo, pois são intensos, desafiantes e repletos de adrenalina. As habilidades telecinéticas dos protagonistas são intuitivas, bastando primeiro o gatilho direito para arremessar objetos a um alvo pré-definido.
ou usar o gatilho esquerdo para interações mais complexas, nomeadamente empurrar veículos ou outros objetos que seguem de Quick Time Events para um efeito mais letal. As habilidades das personagens têm uma barra que vai enchendo constantemente com os ataques físicos, os combos, pelo que alternar entre ambos é simples e divertido de executar. O melhor mesmo é que o jogo faz um excelente trabalho em ensinar progressivamente as ações e variações, tornando mais fácil absorver todas as suas mecânicas. E tal como os demais RPGs, a experiência acumulada serve para distribuir pontos numa árvore cerebral, dando acesso a novos combos e melhorias nos ataques gerais. What? Others? What are they doing in the city? Algo que a equipa não descurou na narrativa é a importância de cada personagem secundária que nos acompanha. Os jogadores terão tempo de conhecer a fundo cada uma delas, não apenas nas extensas sequências animadas, como também nos diálogos. O estúdio fez um excelente trabalho neste campo, oferecendo um misto de sequências geradas por um motor do jogo, que parece anime, assim como constantes diálogos de forma de quadros que parecem sido das revistas de mangá. E todas as interações são vocalizadas, originando dezenas e dezenas de horas, tanto em inglês como em japonês. So do you have any idea where he would put something like that? Maybe the hideout. I don't remember anything like that though. E para aprofundar ainda mais o conhecimento das personagens, entre cada capítulo há uma espécie de intermission onde todos se encontram no esconderijo, havendo missões específicas para melhorar a relação pessoal com a mesma, incluindo a oferta de prendas. É um conceito semelhante ao Mass Effect, por exemplo, mas o propósito é mesmo conhecer um pouco mais do background destas personagens muito interessantes. E além disso, na prática, melhorar os níveis de afinidade com cada uma significa também o acesso a uma melhoria na sua respectiva habilidade especial durante o combate. Talvez um detalhe que passe despercebido de muitos jogadores é o excelente guarda-roupa das personagens. Se notarem, todas elas apresentam uniformes militares, mas cada uma com elementos únicos, como capas ou gabardines, que lhes dão um toque de personalidade adicional. Também os cenários onde decorre a ação são detalhados e muito interessantes no seu geral. Todas as áreas funcionam com mapas interligados como hubs. Apesar de um ar de open world, o jogo é extremamente linear, mesmo a nível da exploração, o que não é significativamente mal. No entanto, não se espera uma maior profundidade além da campanha narrativa. Apesar de ter um sistema de quests, este é muito pobre, onde normalmente é pedido para se eliminar um determinado tipo de inimigo, de uma certa forma, ou com um golpe especial, ou recolher um número específico de itens que encontram num cenário, ou espólio dos inimigos. E apesar de recebermos as quests em personagens espalhadas pelas zonas da cidade, podem reportar imediatamente, assim que as terminam, diretamente da lista. É um sistema básico, dirigido apenas para os colecionistas. De um modo geral, Scarlet Nexus é excelente, um dos melhores RPGs do ano, com valores de produção elevados. Tem uma direção artística excelente, uma banda sonora de luz e um elenco de personagens que ajudam a aprofundar a narrativa, por si bastante complexa, num trabalho muito bom dos atores. Mas é o sistema de combates que torna a experiência ainda mais divertida, tornando este RPG muito recomendado, mesmo para aqueles que não apreciam este tipo de produções nipónicas. Power.